Bienvenue à Paris, aéroport de Charles de Gaulle. Il est 8h51, on est en local. Notre salle d'arrivée est située au terminal 2, hall 4. Vous pouvez dès à présent désactiver le mode avion. Votre ceinture de sécurité doit rester attachée jusqu'à l'exécution de la consigne. Charles de Gaulle Airport, it is 8:51 a.m. local time. Arrival is located in Terminal 2, Old K. Au revoir! Oi pessoal, adivinha onde eu tô indo? Tô indo pegar o TGV. Eu tô indo pegar o TGV. Bom pessoal, aqui o trajeto é super fácil. Você sai do avião, passa no desembarque, né? Pega as malas, é bem tranquilo. O que demora um pouco na imigração, né? Se você estiver chegando com vários voos no mesmo momento. Aqui é um trajeto simples, saindo da desembarque, saindo de onde você pega as malas, você segue as placas, né? Onde está escrito em francês grandes linhas, seria para você pegar o trem. Quando você compra o seu bilhete pela internet, tá vendo aqui o escritório da SNCF? Quando você paga por cartão de crédito, você tem que vir aqui no escritório, ou nas máquinas, ou no guichê, né? Pra você imprimir realmente a passagem. Porque ela não sai impressa pela internet, quando você compra direto no site. Aí você vem até esse escritório aqui, passa o cartão novamente, eles só vão validar o seu cartão de crédito e aí sim a atendente vai imprimir para você a sua passagem de trem, tá? Essa parte que vocês estão vendo aqui já é a própria, é dentro do CDG, né? Dentro do aeroporto Charles de Gaulle. Essa parte aqui, você nem sai de dentro do aeroporto, né? Foi a primeira vez que eu peguei o TGV aqui. Aqui nessa parte é onde as pessoas ficam aguardando o trem. Então você fica de olho no monitor, né? O horário aí mostra o horário de saída, o horário de chegada que eles abrem lá para você pegar o seu trem. Então assim, é super tranquilo. Foi a primeira vez que eu saí aqui de Paris para Londres pelo CDG. A primeira vez que eu fui para Londres, eu fui pela Gare du Nord, que era direto, né? E dessa vez eu vim pro CDG e saí daqui para pegar a conexão. Tô aqui no terminal do TGV, esperando o trem para Londres.